Olá, muito boa noite a você nesta terça-feira, hoje dia 28 de setembro de 2021. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao Entrevista com Danúbia. E olha, gente, a convidada de hoje é porreta. Ela já foi gerente regional de educação, já foi secretária de saúde, aliás, de educação não, gerente regional de saúde, secretária municipal de saúde aqui em Blumenau, já foi gerente do Hospital Santo Antônio, já prestou consultoria em gestão de saúde para a FECAM, que é a Federação dos Municípios de Santa Catarina, e atualmente é a vice-prefeita aqui do município. Hoje eu tenho a honra de entrevistar Maria Regina de Souza Soar. Seja muito bem-vinda ao Informe Blumenau. Que bacana, hein? Muito obrigada por aceitar o nosso convite aqui para essa entrevista. Boa noite, Danúbia. Boa noite a todos que nos acompanham. O prazer é todo meu estar aqui e agradeço de coração o teu convite. É isso aí. Já vejo que tem bastante pessoas entrando aqui na live, já tem comentários. Quem quiser fazer as perguntas, gente, pode mandar. Está dizendo aqui vídeo sem som. Acho que não é o nosso aqui, não, hein? Marlene, acho que não é. Dá uma olhadinha aí. Ah, agora eu acho que está funcionando, né? É, o problema é aí. Aqui está funcionando normalmente. Vou pedir para o pessoal comentar se está tudo ok aí o som. E pode mandar perguntas, que hoje aqui a noite promete. A gente tem várias dúvidas para perguntar aqui para a nossa vice-prefeita de Blumenau. Bom, gente, ó, está funcionando. Ela disse que voltou. É isso aí. O Fernando aqui está dizendo que está tudo ok também. O Léo Vieira. Ô, Léo, espero que o lançamento aí do teu trabalho na última sexta-feira tenha sido um sucesso. Eu sempre digo, que bacana, né? Ter tantos talentos aqui na nossa cidade, o Léo Vieira é um deles. Então, tudo de bom aí para você. Pode mandar pergunta aqui para a nossa vice-prefeita. Inclusive, aí vamos falar da área de cultura também, a gente vai falar sobre isso. Então, fique por aqui. Jaimir Ferrari, um beijo para você lá da Vila Itopava. O Jaimir, que é muito conhecido na área têxtil. Manuel Roxo, terapeuta, psicólogo. Um beijo grande aí para vocês. Bom, vou começar perguntando aqui sobre a trajetória da nossa vice-prefeita. A senhora vem de uma família caçula, se eu não me engano, de 16 filhos. É isso mesmo? A família é grande assim mesmo? É isso mesmo, Danúbia. Minha mãe teve 16 filhos, eu sou a 16ª, e 10 homens, e a gente acabou ficando aí com 14 irmãos vivos. Na verdade, dos 16, 14 ficaram vivos, e a gente continua aí nessa trajetória de vida. Perdi um irmão fazem 8 anos, e os demais estão aí, firmes e fortes. Somos muito unidos, uma família, atualmente, né, 10 irmãos, 4 mulheres, todos trazendo a história que o pai e a mãe sempre nos ensinou, de sermos sempre unidos, fortes, e sabendo sempre, com muita fé, participando das ações e também das questões aí que envolvem o dia a dia da nossa vida. Olha, os cachorros, é só começar a live que os cachorros aqui começam a participar. O que que eu vou fazer, né? É ao vivo, é assim mesmo. Tem mais algum político na família? Não. Minha É a família, única. sou a única. Na verdade, quando eu entrei para o partido, para o PSDB, no momento que eu fui convidada pelo Dr. Marco Antônio Granovski, na época, a assumir a gerência regional de saúde, coordenando os 14 municípios aqui da região da ANVI, hoje ANVI, né, que é o Vale Europeu. E aí fui convidada pelo Dr. Marco e acabei me filiando ao PSDB. E desde então estou filiada, mas na minha família de política realmente sou eu. Olha, a caçula de 16 filhos, a única da família, então, que foi para a área da política, né? É, inclusive, a gente vai falar de política daqui a pouquinho. Eu até vou aproveitar, porque a gente tem aqui algumas perguntas aí um pouquinho mais inusitadas, que até então, porque essa é a proposta do programa, né? Fazer as perguntas que até então nunca ninguém fez. Então, a gente vai começar aí com o nosso quadro Queremos Saber. É, vou começar aqui com uma pergunta
que tem muita gente que tem essa dúvida, na verdade, né? É, a senhora já foi secretária na gestão do Mário, secretária de saúde. Inclusive, estou vendo aqui que tem algumas perguntas já da área da saúde. É, daqui a pouquinho eu vou passar aqui para a nossa vice-prefeita. Naquela época, a senhora saiu do secretariado. Houve um desentendimento com o então prefeito Mário? De forma alguma. É, eu fui convidada para fazer parte da gestão do prefeito, pelo prefeito Napoleão. É, participei de todo o primeiro mandato do prefeito Napoleão. E no segundo mandato, então, o prefeito Napoleão decidiu sair do governo para ser candidato. E quando o prefeito Mário, assim que assumiu a gestão, eu tive uma conversa bem sincera com ele em relação à minha posição no governo. É, e disse a ele, né, como todo prefeito tem a liberdade de montar o seu colegiado e que a partir daquele momento ele ficasse livre para montar o colegiado com as pessoas que realmente estar secretário no momento de gestão é um cargo de confiança do prefeito. Então, naquele momento eu deixei ele muito livre para fazer a sua escolha de montagem do colegiado e assim também por uma vontade própria, eu decidi sair da gestão. Então, foi acordado, não houve nenhum problema, como alguns acham que pode ter havido naquela época. Muito sinceramente, não teve. É importante a gente esclarecer, né, que o pessoal ficou na dúvida, e aqui a gente pergunta mesmo. Ó, já tem aqui, ó, sou admirador dessa senhora, pessoa séria e muito competente. É, Obrigada. inclusive, daqui, deixa eu ver aqui, ó, melhor secretária de saúde que já tive, Adriana Pereira Pereira. Adriana Pereira Pereira, isso aí, já estão chegando perguntas. Ó, daqui a pouco eu vou chamar o CEPREAD, hein, daqui a pouco eu vou chamar o CEPREAD aqui, que a cachorrada não para. Tem aqui, daqui a pouquinho, gente, eu já vou passar essas perguntas, mas eu quero saber o seguinte: ainda falando de política, infelizmente, a gente tem poucas mulheres hoje na política. Dá para ver pelo número aí na nossa Câmara de Vereadores. Olha a quantidade de vereadores, só temos duas mulheres. Primeira vice-prefeita da história de Blumenau, senhora é. Por que, na visão da senhora, infelizmente, nós temos esse cenário? O que será que acontece? Então, acho que as mulheres elas têm um pouco ainda de receio, né, de assumir cargo político, ainda mais no momento que a gente passa, né, em relação à política aqui no Brasil, onde várias situações aconteceram, né, tanto a nível nacional como a nível estadual, enfim, e as mulheres ficam um pouco de receio em assumir essa função. Então, eu vejo que hoje nós temos muito mais mulheres participando do que quando no passado. Mas as mulheres têm que saber que a política também tem espaço para elas, né? E que todas nós podemos estar no local que a gente quer, independente de ser mulher. Então, é uma questão que realmente as mulheres têm que conscientizar que a política ela precisa de mulheres que realmente acreditam que podem fazer a diferença, né? E é por isso que eu acho que nesse momento tem algumas pessoas que realmente ainda têm essa preocupação, né? Talvez receio ou medo, enfim, de assumir uma situação, um cargo político. Mas eu peço a todas vocês que não tenham. Na verdade, é um grande desafio. E a política precisa de mulheres com garra e determinação para fazer a diferença. Existe machismo na política? Existe, né, assim como não só na política, mas em vários outros segmentos, né? Mas existe sim, e a gente tem que saber superar essas situações de uma forma com muita maturidade, né? A Então, senhora já passou por alguma situação de machismo, por exemplo? Até porque é a primeira vice-prefeita da história, né? até o momento, não. Até o momento, não. Até o momento, não. Não. Ainda bem, ainda bem. Aí eu vou perguntar o seguinte, que eu acho até que seja por isso, hein? Aqui eu vou falar.
pessoal aí chegando aqui na live, né? E eu sou obrigada a perguntar. Eu já tive um pouco de proximidade com a Maria Regina e quero perguntar o seguinte: a senhora sabe que algumas pessoas conhecem a senhora como a Dama de Ferro? Assim, aquela. Uma amiga minha diz o seguinte: até aquela Lemoa brava. Você sabe que algumas pessoas têm essa percepção da tua imagem? Tem, sei disso, né? Porque muitas pessoas comentam. A vida nos ensina, né, Danúbia, a ter uma. E a gente vai aprendendo com o tempo também a ser mais maleável, enfim, talvez porque quando eu assumo algum cargo, mesmo sendo por indicação política, como tive alguns na minha vida, eu sempre assumi com muita responsabilidade e com muita determinação. E talvez, né, por eu ser e agir dessa forma, as pessoas às vezes me interpretam de maneira meio equivocada. Mas eu sei que eu tenho essa fama, sim. Não é brava, então, é só a fama. É só a fama. É só a fama. Ah, então tá. Mas ó, dizem que quando passa uma demanda para ela, ela resolve, gente. Ela resolve. Agora, tô vendo aqui que chegou o Michel Ime na live. Michel, jornalista, um beijão para você. Pessoal elogiando aí, ó. Tá vendo como o pessoal tá falando da tua gestão, como da sua gestão como secretária? O que que foi mais tranquilo? O que que você sentiu mais à vontade, enquanto era secretária de saúde ou agora como vice-prefeita? Na verdade, são momentos diferentes, né? A complexidade é diferente em relação ao cargo assumido, né? O cargo de secretário municipal de saúde de um município como Blumenau, né? Com as complexidades que se tem, é um cargo que realmente eu me dediquei muito, mas estar vice-prefeita, logicamente, que a gente tem que ter o foco do todo, né? De todas as secretarias, de todas as áreas. Né? Quando estava secretária, logicamente que o meu foco era na área da saúde e tudo aquilo que envolvia a secretaria. E hoje não, hoje realmente eu estou participando do governo como um todo, e o prefeito Mário tem me dado essa possibilidade, né, de poder participar ao lado dele em todas as pastas. E está sendo para mim um grande aprendizado, e eu sempre digo em público o quanto o prefeito Mário está me dando oportunidade para conhecer, e tenho aprendido com ele muito, todos os dias. Inclusive, essa participação, acho que pela primeira vez também, um vice tem essa oportunidade de participar tanto quanto prefeito. E aí, há rumores também de uma candidatura. Até vou abrir aqui para eu aparecer bem. Quero saber o seguinte: há possibilidade de candidatura, de uma candidatura sua, no ano que vem, 2022? Então, nesse momento não há a possibilidade de eu estar candidata no próximo pleito. Logicamente que já recebi convites, né, do PSDB para estar participando aí da próxima eleição como deputada, enfim. Mas hoje não tenho essa definição. Estou ao lado do prefeito Mário e quero findar com ele essa gestão, que para mim está sendo um grande aprendizado. Então, neste momento, eu realmente não tenho intenção nenhuma de sair do cargo de vice-prefeita para estar candidata na próxima eleição. E não posso deixar de perguntar a possibilidade de uma candidatura em 2024, então, para ser prefeita de Blumenau? Tenho trabalhado bastante com o prefeito Mário, logicamente que da forma que nós estamos trabalhando, e eu estou com muito afinco ao lado dele, e a possibilidade de ser sucessora, né, na gestão aqui na prefeitura. Então, tenho trabalhado bastante para isso. Com certeza, não tenho pensado no trabalho, só no foco político de estar, né, candidata daqui a 3 anos. Mas, com certeza, vou fazer o melhor, como sempre fiz em todos os cargos que ocupei, para poder, né, e ter a possibilidade de estar candidata a prefeita, com certeza assim estarei. Essa transparência é muito importante, né? E deixar claro desde agora a intenção, né? Então, realmente é um sonho ser a prefeita de Blumenau e talvez isso
já aconteça em 2024. Então, o prefeito Mário não poderá ir à reeleição, né, até porque já é considerada a reeleição esse mandato dele, que ele estava vice-prefeito na época, e estamos trabalhando com muito afinco e dedicação para estarmos aí dando continuidade no governo nos próximos anos. É isso aí, quero ver 2024, além de Maria Regina, muitas candidatas mulheres, gente. É isso aí, agora gostei. Gosto porque ela é sincera, fala mesmo. Ó, o pessoal já está dizendo aqui, ó, tem meu apoio em 2024. Adriana Pereira também está apoiando. Quem está por aqui que eu não vejo há muito tempo? Valdecir Mengarda, olha aí, ó, boa noite, parabéns pela entrevista, jornalista entrevistada. Tive a honra de trabalhar com ela, grande liderança. Pessoal está mandando perguntas aqui. Daqui a pouquinho eu já vou ler as perguntas, gente. Estou vendo aqui que tem muitas perguntas. Daqui a pouquinho eu já passo. Principalmente eu estou vendo aqui com relação à área da saúde e também dos animais. Daqui a pouquinho já vou ler aí a pergunta de vocês. Bom, por falar, em política, né, nós temos agora o PSDB, que tem quatro candidatos à presidência, vai decidir em prévias. Mas os nomes mais fortes são os governadores de São Paulo e do Rio Grande do Sul, o Dória e o Eduardo Leite, né? Mais forte agora é o Eduardo Leite, que inclusive parece ter mais a simpatia aí dos catarinenses. E a Maria Regina, o que que pensa sobre isso? Eu tenho uma grande simpatia também pelo Eduardo, né? Gosto da gestão dele. Na verdade, hoje, se a gente for avaliar conhecimento de gestor público, acho que e tenho certeza que o Dória tem feito um excelente trabalho, né, frente à gestão pública aí de São Paulo. Mas acho que Santa Catarina deve apoiar até o Eduardo pela questão, né, da proximidade com o Rio Grande do Sul e para fortalecer aqui o nosso estado. Então, vejo que ele tem feito muito pelo estado do Rio Grande do Sul e com certeza fará diferente aí a nível de Brasil. Ainda falando em política, a senhora tem muita experiência, né, em gestão de saúde. Como que a senhora avalia a gestão do governo Bolsonaro com relação ao enfrentamento da pandemia? Pergunta difícil, mas vamos lá. É difícil, né? Aqui a gente fala mesmo, tem que fazer, né? Eu vejo assim, teve alguns acertos, muitos erros na condução. Lógico que a pandemia nos pegou de surpresa, a gente não tinha manual para isso e não tem, né? A Covid é uma doença que realmente a gente aprende todos os dias com ela. Ela tem uma reação diferente em cada pessoa. Trazendo desafios diários para nós, e digo aqui como gestora que estou, né, vice-prefeita aqui no município de Blumenau e coordenadora delegada pelo prefeito Mário no, na coordenação da imunização, do enfrentamento à Covid, ao lado do secretário de Saúde, Wellington, que tem feito um excelente trabalho também. Mas a nível nacional, eu vejo que a gente teve alguns problemas em relação à condução e à gestão do processo de enfrentamento à Covid e algumas situações até que foi um desserviço para a saúde pública a nível de Brasil. Então, alguns comentários, algumas falas, algumas atitudes do nosso presidente atual que faz com que a população tenha dúvidas em relação a condutas, né? A condutas em relação ao enfrentamento da Covid, a conduta em relação à vacinação que está aí. Então, isso realmente a gente tem que estar esclarecendo a população praticamente todos os dias daquilo que realmente é a verdade em relação ao enfrentamento da Covid e aquilo que realmente é uma situação que não é verdadeira, que é uma situação criada. E eu digo aqui que a rede social nos ajuda muito, mas nos atrapalha muito também quando a gente recebe aí várias situações em relação a fake news criadas em relação à pandemia e também a vacinação. Então, acho que Agora, com relação ao governo Moisés. governo Moisés, nós tivemos aí a troca de vários secretários na gestão do governador Moisés. Tivemos avanços na gestão do secretário André, que está hoje novamente no cargo.
A Carmen, deputada Carmen Zanotto assumiu um período aí a Secretaria de Estado da Saúde, quando acabou saindo o governador Moisés, mas Carmen realmente tem um conhecimento, uma liderança infinita em relação à gestão pública, por todos os cargos que ela ocupou, e nós tivemos avanço, sim, em relação à saúde também na gestão do secretário André. Então, muitas coisas. Né, como eu falei, a gente tem que vencer alguns desafios. Talvez a Secretaria de Estado tenha que estar mais presente nos municípios, né, e discutindo com os municípios a relação de enfrentamento à pandemia, de vacinação, enfim, que eu acho que isso falta ainda um pouco por parte do governo do estado. Então, é tratar os municípios de uma forma mais igualitária, de uma forma onde as questões têm que ser discutidas regionalmente, dentro daquilo que cada uma das regiões que compõem o Estado de Santa Catarina tem de diferente, e cada município também. Então, eu acho que falta diálogo em relação à gestão estadual e à relação com os municípios. O pessoal está elogiando a sua transparência, a sua sinceridade aqui na live. Com Obrigada. relação ao tratamento precoce, que muitas pessoas defendem, né? Qual a sua opinião sobre isso? Eu entendo, Danube, e a todos que nos acompanham, essa discussão do tratamento precoce. Muitas pessoas nem sabem, na verdade, o que quer dizer tratamento precoce. Porque você faz tratamento a partir do momento que você tem um diagnóstico, da doença. Ninguém faz tratamento precoce por câncer, ninguém faz tratamento precoce por uma tuberculose, ninguém faz tratamento precoce por alguma doença que realmente não foi diagnosticada de uma forma. Que tenha que ser avaliada por um médico e aí sim se definir pelo tratamento dela. Como falei que inicialmente a COVID ela tem diferentes reações dependendo da pessoa que é acometida. Então, não é todo mundo e todas as pessoas que se pode dar o mesmo tratamento. E assim é para qualquer doença. E eu sempre estando ao lado da equipe da Secretaria de Saúde, nós temos uma comissão já montada desde o ano passado aqui no município para discussão do enfrentamento à COVID, que nos dá todo o alicerce em relação à tomada de decisão em relação ao enfrentamento. Então, nós nunca tomamos, e o prefeito Mário sempre deixou muito claro isso, nós temos uma comissão, além da comissão de enfrentamento, uma comissão interna que hoje se reúne duas vezes por semana, mas já chegamos a nos reunir todos os dias, para avaliação de indicadores, para avaliação de dados epidemiológicos, e essa discussão veio muito à tona aqui, né? Então, assim, Blumenau tomou pela decisão de deixar o atendimento à população continuar a ser um ato médico, ou seja, o médico avaliar o paciente e dar a ele o melhor tratamento. Então, todos os medicamentos estão à disposição nas nossas redes, né? Blumenau sempre teve uma estrutura diferenciada para o enfrentamento da Covid aqui, com uma central de vacinação na Vila Germânica, mais cinco ambulatórios atendendo, estruturado para isso, e o paciente saindo dali, inclusive com a medicação recomendada pelo médico na hora da consulta. Então, essa é a minha posição em relação a tratamento precoce. Eu vejo também, Danube, que se nós tivéssemos no caminho errado, nós não estaremos sendo reconhecidos, e Blumenau, não só eu que estou falando, isso com publicação em várias situações aí de revistas, de jornais, enfim, Blumenau, em relação às cidades com mais de 100 mil habitantes, né, foi a cidade que mais salvou vida no enfrentamento à Covid. É a cidade com menor letalidade e mortalidade em relação à Covid. Então, com certeza, é de todo o trabalho, de um trabalho de rede, da nossa atenção básica, de todos os nossos profissionais e também de toda a nossa rede aqui, pública e privada, que atendeu a população em relação ao enfrentamento à Covid, né? Sendo, rede pública e privada, atenção básica e também os nossos hospitais.
Gostei da resposta. Pela primeira vez, a gente tem alguém que realmente se posiciona, né? Porque eu vou te contar, tá difícil. Às vezes traz algumas pessoas aqui, enrola, enrola, enrola e não responde. Quero saber o seguinte: hoje, como gestora da cidade, e digo às pessoas aqui que daqui a pouquinho eu vou fazer as perguntas, tá? Aqui a gente faz mesmo, daqui a pouquinho eu vou passar para vice-prefeito. Hoje, como gestora, qual o principal desafio em Blumenau? Blumenau tem vários desafios. Um deles é o desafio que a Covid nos traz todos os dias em relação àquele impacto que ela nos deixou, né? E está nos deixando, na verdade. Seja na área da saúde, seja na área da educação, seja na área da assistência, da mobilidade, do turismo, enfim. Eu digo que essa pandemia ela trouxe impacto em todas as áreas que envolve o município. E é esse o desafio que nós temos hoje. E nós temos tratado com muita seriedade no governo Mari Maria no enfrentamento desses desafios, seja em todas as áreas. A gente sabe que todas elas foram impactadas. Então, assim, nós temos recurso focado naquilo que realmente mais precisa. Então, não faltou recurso para aquilo que realmente a saúde nos demandou, a educação, a assistência social, que foram as áreas mais impactadas nesse momento em relação à Covid. E nós temos aí, hoje tive uma reunião com toda a equipe da Secretaria Municipal de Saúde, discutindo os impactos das demandas reprimidas deixadas pela pandemia, que nós temos aí que fazer planejamento para que a gente ache solução para isso. Né? Nós temos aí pacientes que deixaram de fazer seus exames de prevenção, e a gente vê um impacto disso que já está tendo na oncologia. Mais de 70% das pessoas deixaram de fazer exames preventivos, né? Então, assim, são tudo isso que a gente sabe que o impacto não, talvez não seja nem agora, mas daqui a 1 ano, 2 anos, né? Então, assim, em todas as áreas da NUMBI, a gente vem trabalhando para que realmente a gente possa superar tudo isso. Agora, aí, trabalhando na superação do retorno, dos que foram mais impactados também, que é na área do turismo, na área dos eventos, né? Então, a Secretaria de Estado dando todo um regramento da possibilidade de voltar tudo aquilo que ficou mais de 1 ano, 1 ano e meio parado, né? Então, a gente vai tratar tudo isso com muita seriedade para que também a gente volte com segurança, para que não aconteça como fizeram alguns países de retornar liberando tudo de uma forma desgovernada, de uma forma não planejada, e ter que voltar atrás, né, e tomar outras decisões mais rígidas em relação à pandemia. Então, nós estamos tratando semanalmente dessa discussão, junto com todas as secretarias envolvidas, para superar todos os desafios realmente que a pandemia nos traz. O assunto é muito sério, né? Até porque envolve vidas, envolve economia, então precisa realmente que o tema seja que a gente tenha cuidado realmente, né? Eu vi aqui que tem várias perguntas, inclusive tem uma enorme aqui. Gente, pode mandar a pergunta, eu vou ler daqui a pouquinho, né? Inclusive perguntas específicas, principalmente da área da saúde. Vou conversar sobre isso com a vice-prefeita, mas antes eu tenho mais duas perguntinhas, né? Se o pessoal puder esperar ali mais um pouquinho, daqui a pouquinho eu já vou ler a pergunta de cada um. Me surgiu a dúvida aqui: quais são suas referências políticas? Então, as minhas referências políticas é todo aquele bom político, independente de partido, que faz a diferença, de uma forma séria, de uma forma coerente, de uma forma verdadeira, e que realmente faz com que, a nível de Brasil, a nível de estado, a nível de municípios, possam fazer o melhor, né, pela questão pública, pelo dinheiro público envolvido, por toda a situação que realmente traz para o gestor. Logicamente que eu estou filiado ao PSDB há mais de 20 anos, então tenho um reconhecimento grande por todos os que passaram, Fernando Henrique Cardoso, Adib Jatene na época da questão da saúde, e vários outros gestores que passaram a nível nacional, a nível de estado também. Então, assim,
aqui no estado de Santa Catarina, né, vários que assumiram aí a nível de governo, de Secretaria de Estado da Saúde, de outras secretarias que foram envolvidas, e aqui no município de Blumenau também. Então, começar a citar nomes, eu tenho medo de deixar alguns nomes fora, né, que realmente fazem parte aí do meu histórico político e do meu reconhecimento. Eu estou vendo aqui que, inclusive, temos secretária por aqui nos assistindo, né? A Patrícia Líder está aí. Eu vejo que sempre teve uma aproximação muito grande entre vocês, né? Já da época do secretariado. Com certeza. Secretária Patrícia Líderes é uma pessoa que realmente merece todo o meu respeito, admiração, em relação, na época, né, fazendo parte do colegiado, eu como secretária de saúde, ela como secretária da educação, e hoje eu estando vice-prefeita e ela secretária de educação, fazendo um excelente trabalho, né, com muita seriedade, com muito comprometimento e muito trabalho. A Patrícia não tem hora, né, o dia para ela é 24 horas de dedicação à educação aqui do município de Blumenau. Obrigada, Patrícia, por estar acompanhando, né, e realmente tenho grande admiração por ela também. Ela já respondeu aqui. Nós temos aqui uma frase da Sueli Cristofolini, que dizendo o seguinte: parabéns, você nos representa. Você, como a única, a primeira mulher, né, como vice-prefeita, tem essa noção de que pode servir de motivação para muitas mulheres participarem da política e tudo mais. Então, eu gostaria de saber, na sua opinião, o que é ser uma mulher empoderada? Então, eu acho que a gente nunca pode perder a base, né, que a gente tem na vida, mesmo estando ocupando um cargo, assim como estou hoje como vice-prefeita, como tive como secretária municipal de saúde, como consultora na FECAM, enfim, acho que respeitar sempre o outro, opiniões, né, estando num cargo de vice-prefeita, você tem que saber ouvir, saber tomar atitudes e decisões que realmente afetam, na verdade, uma população de um município, né, um cargo de muito comprometimento, de muito compromisso, né, com a população que me colocou no cargo aqui que ocupo hoje. Então, assim, a Sueli hoje, né, está presidente da Rede Feminina de Combate ao Câncer, e que eu tenho uma grande admiração por ela também, pelo trabalho que ela vem desenvolvendo aí à frente da Rede Feminina de Combate ao Câncer. E é dessa forma, né? Saber que, mesmo você estando num cargo de representatividade, como estou hoje como vice-prefeita, não perder tudo aquilo, a sua essência de pessoa, né? Então, assim, continuar tendo o respeito pelas outras pessoas, saber escutar, saber ouvir, saber entender o outro para tomar uma decisão certa no momento certo e na hora certa. Senhora, como vice-prefeita, tem defendido algumas pautas específicas das mulheres? Eu tenho defendido tudo aquilo que é de direito, né, tudo aquilo que realmente faz parte, que envolve as políticas públicas voltadas à mulher, né, às mulheres. Realmente a situação de estar num cargo, né, como mulher, nos traz mais, me traz mais ainda essa situação de discutir políticas públicas, né, voltadas às mulheres. Então, tenho feito muito isso, né, e dialogando com várias entidades, com várias representatividades que nós temos aqui no município, com várias órgãos, com várias ONGs, enfim, que tem essa situação de discussão mais focada em relação aos direitos das mulheres, enfim. Eu venho trabalhando bastante isso, aprendendo muito a cada dia, né, em relação a essas situações que envolvem as políticas das mulheres aqui no município de Blumenau. Senhora, por estar nesse cargo, né, principalmente sendo a primeira mulher vice-prefeita, não poderia deixar de perguntar se a senhora é feminista, se defende o feminismo. Então, eu defendo tudo aquilo que vem ao encontro do que é o melhor para cada momento, para cada política pública criada, né? Eu acho que nem muito
focar muito naquilo que é demasiadamente, enfim, como é que eu vou explicar? Aos Eu respeito extremos, isso? isso, né? Então, assim, eu respeito muito a posição de cada situação, né? Eu, como falei aqui anteriormente, eu tenho aprendido muito e tenho muito a aprender em relação a essa situação, né? Mas, assim, tenho dialogado, tenho lido e tenho estudado muito, para realmente saber de que forma, conduzir todos esses assuntos que envolvem estar num cargo como vice-prefeito aqui no município de Blumenau. E um deles é essa situação que você acabou de levantar aqui. E aí agora me enrolou. Agora não falou se é feminista. Deu uma enrolada ali, mas tudo bem. Vou passar aqui que tá chegando muitas perguntas. Não, olha aqui, ao vivo é assim mesmo. Olha aqui quem tá querendo participar da live. Espera aí. Vou botar no chão aqui. A comunidade aqui quer perguntar. Eu tô vendo que são várias perguntas chegando por aqui. Porque temos o nosso quadro O Povo Pergunta. Vamos lá, gente. Vamos ver se eu acho todas as perguntas. Vou começar lá por cima. Vi aqui que o Leonardo Alegre, o Léo aí, que entende tudo de política, está aqui na live. Quero ver uma pergunta tua, hein, Léo? Deixa eu ver qual foi a primeira. A Marlene mandou o seguinte: por que a nossa saúde pública está difícil de agendamento e de exames que estão demorando muito, grata se for atendida. Então, falei aqui anteriormente sobre os desafios que a pandemia nos trouxe e nos traz, e que a gente vai ter que trabalhar e planejar para isso. E é diante dessa situação é uma delas, né? Nós ficamos praticamente um ano focado na situação de salvar vidas. Acho que foi, e tenho certeza que prioridade número um do enfrentamento à pandemia era salvar vidas. E aquilo tudo que não era urgência, e que era considerado eletivo, acabou ficando até porque nós tivemos que mudar o atendimento, da rede pública a nível nacional em relação a essa situação. E aí foram criando os gargalos, né? E foram criando as demandas reprimidas, enfim, e que a gente está trabalhando para que a gente consiga superar isso. Agora nós conseguimos fazer com que as clínicas voltassem às atividades na sua totalidade, assim como os médicos conseguiram, estão conseguindo voltar a fazer os atendimentos, enfim. Então, a Tá saúde bem pública. difícil, né, vice-prefeita? Até porque tem exames, por exemplo, que tem fila de espera aí de mais de um ano, né? Ou consulta com um especialista. Tem uma previsão para pelo menos dar uma amenizada nessa situação? Então, nós tivemos uma reunião, inclusive, com o secretário Winton, e no dia de hoje, com a sua equipe interna da Secretaria Municipal de Saúde, discutindo isso, planejando e fazendo o que é possível para fazer, para atender essa demanda de agendamento de exames e consultas e cirurgias especializadas, porque tudo aquilo que era eletivo, na verdade, Danúbia, ele passou a ser urgência. Porque um paciente que estava numa fila para fazer uma cirurgia de coração há um ano e meio atrás, com certeza a situação dele se agravou. Aquele paciente que estava esperando por uma cirurgia de hérnia, com certeza a situação depois de um ano e meio agravou. Então, tudo aquilo que é eletivo acaba passando a ser urgência, né? E a gente tem que saber fazer e planejar para resolver essas situações de uma forma com muita seriedade e muita equidade, né? E por isso que Blumenau trabalha com um sistema de central de regulação. Central de Regulação Médica, que avalia todos os casos que estão lá na central e colocando como prioridade tudo aquilo que realmente precisa ser priorizado. Porque, na verdade, toda pessoa que tem problema, o seu problema, ela considera prioridade acima de todos, né? E, na verdade, a gente precisa ter uma avaliação técnica para dar o atendimento prioritário para aquele que realmente mais precisa. Então, é um desafio, né? É um desafio muito grande. Prefeito Mário tem dispensado aí recursos, inclusive municipais, para que a gente possa dar conta dessa demanda que está represada e fazendo mutirões aí, como já está acontecendo na questão de ultrassonografia, na questão, de exames, ultrassom voltado a todas as especialidades,
né, raio-x, tomografia, mamografia. Nós estávamos aí com uma demanda de mamografia represada e hoje a nossa fila já foi resolvida, graças a Deus a gente está numa situação que realmente a gente pode estar atendendo aqueles pacientes que já estão entrando pelas clínicas, fazendo exame, né? Então, assim, é uma situação, é um grande desafio, mas podem ter certeza, até pela experiência que tenho, acabo focando um pouco mais na área da saúde, né, em relação a essa situação, mas a gente tem trabalhado para dar conta dessa demanda aí de uma forma bem séria. E muito não depende só do município, né, mas também do governo federal, como o reajuste da tabela SUS, que influencia diretamente nos municípios. E a comunidade, acho que tem que entender também o papel do município, do governo do estado e do governo federal, principalmente com relação à saúde, né? A saúde, ela é uma situação estruturada a nível tripartite, que se chama, que é governo federal, estadual e municipal. Com a descentralização do governo, para o governo municipal, de tudo aquilo que realmente, e a população está aqui, bate na nossa porta e não quer saber se é competência do governo federal, do estadual, do municipal, quer que o seu problema seja atendido. Então, assim, a tabela SUS, nós temos procedimento há mais de 20 anos, né, que não recebe reajuste. Nós temos exames de laboratório que ainda pagam R$1,80, que não paga nem a seringa que o laboratório compra para realmente fazer a coleta do exame. Então, são coisas que a gente tem dificuldade. Algumas, e estava discutindo hoje com a equipe da saúde, alguns editais que foram abertos de credenciamento que dão vazio. Por quê? Porque aquele valor que é pago pela tabela SUS não atrai nenhum prestador. E aí o município tem que tirar dinheiro do bolso, recurso próprio, para pagar a diferença, para poder ter acesso a exame, a consulta especializada, a cirurgia, para dar garantia de acesso à população. Então, realmente, a saúde é um grande desafio, né? Assim como a assistência social vem nessa mesma situação, né? Da gente ter que atender as demandas que a população realmente precisa, né? Mais que sozinho, com recurso federal e com a contrapartida que o governo do estado dá em relação ao enfrentamento das políticas públicas de saúde, de assistência, enfim, realmente é por isso que o município de Blumenau passa hoje de mais de 30% do seu orçamento investido em saúde, né? Porque se o município não bota dinheiro próprio, que a obrigação seria 15%, já dobrou esse percentual, realmente a gente não consegue dar à população tudo aquilo que ela precisa para dar o atendimento, né, que é necessário. Realmente é difícil, né? Então, Marlene, obrigada aí pela sua pergunta. Vamos aqui para a próxima. Antes, eu quero mostrar uma coisa aqui que é muito bacana. Deixa eu ver se eu acho aqui onde o Fernando colocou a foto. Fernando, me ajuda aí, que agora eu estou perdida aqui. Deixa eu ver onde é que está a foto. Ah, está aí a foto. Bianca Bertoli, do Jornal de Santa Catarina, nos assistindo. Olha aí a audiência qualificada, né? E o gatinho dela, a gatinha, esqueci o nome agora, meu Deus do céu, esqueci o nome. Mas, enfim, que legal ver que os nossos colegas da imprensa nos acompanhando aqui. Um beijo grande a Bianca, uma excelente jornalista que eu admiro muito. E que legal ver ela e o Léo Alegre aqui nos assistindo. Vamos lá, pergunta da Tamara Rafael. Quando o CEPREAD começa os projetos de castração? Ela está pedindo se há uma data. Esse é outro problema em que eu sou muito cobrada também. As pessoas acham, eu até brinco que eu sou um 5.6 ouvidoria da prefeitura, né? E mando assim, o que acontece, né? Nós temos lá estrutura, mas de fato não acontecem as castrações. Foi inaugurado um centro cirúrgico e as castrações ainda não estão acontecendo. E a Tamara pergunta, então, se há alguma data para isso começar a acontecer. Tamara, obrigada pela sua pergunta, né? A Diretoria de Bem-Estar Animal, ela foi criada na gestão do prefeito Napoleão, né? E eu estava secretária municipal de saúde, e depois, com o passar do tempo, então, ela se reestruturou dentro da Secretaria, né, de Meio Ambiente. E hoje nós temos uma estrutura totalmente reformada, equipada, para dar essa possibilidade de castrações. A gente está na finalização do credenciamento para fazer as castrações lá no CEPREAD, ou seja, a gente vai abrir um credenciamento para aqueles profissionais que têm interesse em fazer castrações. Porque nós temos uma dificuldade hoje no município em relação a profissionais
que realmente conseguem atender a demanda de castração dentro daquilo que realmente o município precisa. Então, digo aqui que o credenciamento, e o secretário Jefferson me reafirmou isso no dia de hoje, porque ele sabia que eu estaria aqui com a Danube, que essa pergunta com certeza viria, né? E me reafirmou essa situação desse credenciamento em breve está sendo publicado e a gente poder possibilitar essa situação aí para essa população. Como que seria esse credenciamento, secretária? Os veterinários, porque hoje o CEPREAD tem estrutura, né? Tem alguns veterinários, tem 5, 7 veterinários, não lembro agora de cabeça. Como que seria seria a operação a cirurgia nas clínicas? O veterinário trabalharia lá? Como é que isso funcionaria? Nós vamos ceder todo o espaço do CEPREAD, né? Medicação e tudo aquilo que envolve a cirurgia de castração para aquele profissional que realmente possa fazer cirurgia lá no nosso centro cirúrgico. Então, é dessa forma que o credenciamento vai possibilitar. E também a gente vai avançar com credenciamento para clínicas privadas futuramente que queiram ofertar esse tipo de serviço, assim como exames, né? E assim como também alguns procedimentos cirúrgicos que não podem ser feitos lá no CEPREAD e que hoje a gente tem demanda para isso. Nós atendemos aí animais de maus tratos, animais atropelados e que nem todo procedimento pode ser feito lá no nosso centro cirúrgico. Então, é por isso que esse credenciamento vem ao encontro das necessidades que realmente a gente tem aqui no município e que o CEPREAD não tem condições de atender. Nós temos sim Isso é no muito nosso corpo importante. técnico, não sei precisar quantos veterinários, mas muitos deles também desenvolvem outras atividades dentro da Diretoria de Bem-Estar Animal, que é a questão do atendimento, né, às denúncias recebidas de maus-tratos, de atropelamentos, enfim, e também a questão de um trabalho interno em relação à questão da posse responsável do animal, que é feito junto com a educação e outras atividades. Então, é dessa forma que a gente realmente está estruturando todo o serviço para atender às demandas aqui do município. Isso é importante, até porque aparece todo tipo de situação. Muitas vezes, um animal atropelado que precisa de um raio-x ou uma cirurgia mais complexa de tumor que precisa aí de toda uma estrutura, né? Isso que eu ia perguntar. Então, os veterinários que lá estão hoje vão ser realocados para fazer outras funções, já que não vão operar. Não, alguns deles sim, né? Eles fazem alguns procedimentos lá no nosso centro cirúrgico, mas a gente não consegue dar vazão a toda a demanda que nós temos hoje, em especial em relação à castração, né? Nós temos uma fila enorme aí, se a gente consultar todas as protetoras, enfim, né? Todas as ONGs que cuidam dessa situação do bem-estar animal aqui no município, a gente não consegue atender. Então a gente precisa fazer a parceria público-privada, que a gente chama, que é buscar profissionais que realmente querem nos ajudar a atender essa demanda. Como somos órgão público, né, a gente é obrigado a abrir um credenciamento. A gente não pode simplesmente abrir as portas do CEPREAD, né, e deixar qualquer pessoa atuar. Então tem que ser com critério e com muita responsabilidade. Importante. O município de São José fez isso na semana passada, abriu credenciamento, inclusive, para lar temporário, para que não fique uma situação de abrigo, né? Fiquem muitos animais no mesmo ambiente, que não é saudável, então eles abriram esse edital. Deixa eu ver aqui, pessoal elogiando, deixa eu ver. A Tamara ainda continuou, perguntou, né, se esse seria o plano para o CEPREAD para os próximos. Não, acho que o que ela acha do CEPREAD, quais os planos para o órgão para os próximos 3 meses? Eu acho que essa questão do credenciamento, então, que já foi respondida, né? Newton Spengler assistindo aí a gente, muito obrigada pela audiência. Simone, sempre lá de Atalanta, no Alto Vale do Itajaí, assistindo as nossas entrevistas. Eu fico tão feliz com isso. Rosinha, que é da prefeitura e é da área de saúde, né? Se eu não me engano, é a Rosinha da prefeitura. Um beijão. O Carlos disse que foi minha secretária quando estive na gestão da saúde, excelente gestora. Deixa eu ver aqui, chegando a pergunta do Otacílio. Uma pergunta: quando vão ativar novamente o ônibus que subia o morro do Hospital Universitário da FURB?
Essa é uma reivindicação, inclusive, que eu tenho. A pergunta é grande aqui, não estou conseguindo ler de longe, mas é uma pergunta, é uma demanda que a comunidade tem passado, até porque as pessoas vão lá fazer exames, né? E a gente entende a complexidade disso. A pessoa já não está bem, tem que ir no hospital e aí tem que subir aquele morro. É, realmente é complicado. Então, o Otacílio está perguntando se há uma previsão para que seja reativada essa linha que subia o ônibus ali do hospital, o morro do Hospital Universitário da FURB. É, está falando, inclusive, as pessoas que foram acometidas do coronavírus, né, e até deficientes, o quanto que é difícil ali a situação, principalmente agora que estão atendendo muito essa situação das pessoas após o coronavírus, né, que tem sequelas aí, dificuldade para respirar e subir o morro ali, realmente tem sido um problema. Vou tirar a pergunta, Otacílio, porque está muito grande, chega até aqui a não mostrar a vice-prefeito, ó. Danúbia, eu realmente não tenho nesse momento como precisar essa situação de quando voltará à normalidade a questão do transporte, né, do ônibus que subia até o Hospital Universitário. Eu me comprometo a ver essa situação junto ao CETERB. Eu não tenho como precisar data ou quando isso vai retornar, mas eu tenho certeza que o Blufácio, né, que faz todo o transporte do deficiente, ele sobe até lá, porque esses dias eu estava lá e verifiquei essa situação, né? Então, eu vou ter que verificar essa situação junto ao CETERB para poder dar uma resposta mais precisa. Logicamente que a questão do transporte público, ela também foi afetada em relação ao Covid. Algumas linhas, né, foram realmente, deixaram de existir. Algumas estão retomando agora em relação a essas situações. Foi montado um serviço recentemente lá no Hospital Universitário, né, que é o ambulatório de atendimento especializados a pacientes acometidos pela Covid. Então, eu me comprometo de ver essa situação e dar um retorno. Eu não tenho como precisar quando que tem a previsão de retornar o ônibus que sobe até o Hospital Universitário. Tá certo. Otacílio, obrigada pela pergunta, por passar essa demanda para a gente. Nosso querido Leandro Índio da Silva está aí nos assistindo, um abraço para você. A Marlene aqui, a gente respondeu a pergunta, espero que esteja tudo certinho, Marlene. Deixa eu ver aqui, Paulo Sérgio parabenizando pelo trabalho. O Marco Antônio Sens, diz que é uma vice-prefeita muito atuante. Deixa eu ver aqui. A Crista pelo jeito é sua fã, hein? Deixa eu ver aqui. Leandro Índio, fui seu diretor-geral na Secretaria de Saúde, acompanhei de perto seu dinamismo, coragem e firmeza. Mulher, quando exerce autoridade, é grosseira, dama de ferro, fica com a fama de autoritária. De certa forma, esses adjetivos também acabam sendo machismo, mas de fato, excelente comentário, hein, Índio? Mas, de fato, Maria Regina sempre lidou bem com isso e respondeu todos os desafios com trabalho. Isso é um belo exemplo para as mulheres. É, isso que ele falou é muito interessante mesmo. Mulher, quando exerce autoridade, né, tem gente que acha que é dama de ferro, é grosseira, assim como foi a minha pergunta, né? É, que realmente muitas pessoas têm essa visão da pessoa Maria Regina, né? É, ele diz aqui, ocupa postos por mérito e dedicação. Ele disse que é suspeito para falar, pois é uma mãezona. Ai, gente. Obrigada, Índio, pelo seu comentário. Jaimir Fornari, em relação ao abandono de animais, ó, tem dois aqui, ó, tem dois querendo participar da live, inclusive. Em relação ao abandono de animais em nossa cidade, tem algum projeto para castração gratuita, principalmente na Vila Itopava? Então, acho que a Como gente é que acabou vai? falando. É, a gente já falou disso, né? Vai ter alguma prioridade com relação à castração? Eu acho que eu tenho certeza que existe um conselho, né, de bem-estar animal aqui no município que discute todas as políticas voltadas ao bem-estar animal. E essa questão do critério em relação às castrações, a partir do momento que o credenciamento for efetivado, vai ser discutido no conselho, né, criando critério e acesso a todas as protetoras, enfim, em relação às regiões, né, nós temos algumas regiões que tem mais animais, outros que tem menos, enfim, eu acho que pode ser discutido esse assunto na reunião do conselho.
Tem dois aqui que estão latindo, porque cada vez que eles veem um relâmpago, né? Tava para cair uma chuva, tá aqui. Eles veem o relâmpago, eles começam a latir para o relâmpago aqui, que a sacada está aberta. Deixa eu ver quem mais aqui. Valdecir Mengarda, né? Parabenizando pela entrevista. Acho que esse aqui eu já. Marco Gheorghe também parabenizando. Deixa eu ver aqui. Marco Antônio André. Nosso querido Marco Antônio, também apresentador aqui do Informe, quer saber qual a situação que ela achou, que a senhora achou mais tensa durante o pico da pandemia. O maior desafio que a gente enfrentou foi quando os nossos hospitais estavam chegando nos seus limites de internação, tanto em leitos de enfermaria como em leitos de UTI. É, praticamente na sua capacidade máxima. Daí você começa a ter que discutir com os gestores qual setor fechar para poder colocar pacientes acometidos pela Covid. Então, isso realmente foi um período muito difícil para todos nós gestores, tanto na questão hospitalar, como nós que estamos lá na prefeitura, na Secretaria de Saúde, enfim, e o momento mais difícil do enfrentamento foi esse. No momento que os hospitais começaram a chegar a 100% de ocupação, não só aqui no município de Blumenau, mas em toda a nossa região, né, onde no estado de Santa Catarina como um todo, né, teve até que procurar a questão de leitos fora de Santa Catarina, por também não ter mais condição técnica de internar pacientes aqui, né? E Blumenau, graças a Deus, nós conseguimos, em parceria com todos os nossos hospitais aqui do município, fechar alguns serviços, instalar leitos de UTI para garantir o atendimento da população de Blumenau aqui nos nossos hospitais. Então, esse é o maior desafio que eu enfrentei junto com a equipe da saúde nessa situação do enfrentamento à pandemia. Eu imagino, né? Tava uma situação muito tensa, né, para todos, e a gente sabendo de pessoas que a gente está falando de vidas, né? Então, eu Com imagino certeza. quanto que foi tenso tudo isso. Por falar em audiência qualificada, eu vi aqui que está aqui na live Alexandre Gonçalves. Tenho até medo aqui, ó, Gonçalves, por favor, mande uma pergunta. Tenho até medo quando o Gonçalves está assistindo, né? Mande uma pergunta aqui, tenho certeza que vai ser uma pergunta muito boa. Deixa eu ver aqui, quem mais? O Alex disse que Mari e Maria são flamenguistas, por isso dá certo na gestão. É isso mesmo? É flamenguista? Somos tanto eu como ele. Deixa eu ver aqui, quem mais perguntas? Manuel Roxo, Michel, parabenizando pela entrevista. Ah, mas essa aqui é polêmica, hein? E não é, não veio do Gonçalves essa aqui. Essa aqui veio de Erieri. É isso mesmo o nome do perfil? O que tem a dizer sobre os 10 milhões tirados da saúde para Blumob? Em momento algum foi tirado dinheiro da saúde para a Blumob, né? Cada secretaria, em momento algum, e eu disse isso aqui no início da minha fala, que o prefeito Mário priorizou nessa situação de enfrentamento à pandemia salvar vidas. E salvar vidas trouxe o grande desafio de fazer uma gestão pública de responsabilidade. Então, a situação do transporte público, como eu falei, também trouxe um grande desafio para nós. E a gente pode acompanhar alguns países, alguns estados e muitos municípios, onde as empresas de transporte público simplesmente deixaram de existir, né? Faliram, fecharam, foram embora e deixaram toda a população sem atendimento. E aqui em Blumenau não foi diferente. Se o prefeito Mário, na época, não tomasse a decisão, junto, inclusive acompanhado do próprio Ministério Público, para fazer com que a gente pudesse subsidiar a empresa para continuar servindo a nossa população, não seria diferente de alguns municípios que aconteceu o fechamento da empresa. Então, em momento algum, faltou dinheiro na saúde para colocar dinheiro na Blumob. Na verdade, são prioridades, e prioridades e tomada de decisão feitas com muita responsabilidade em relação a essa situação. A senhora está satisfeita com relação ao transporte coletivo em Blumenau hoje? Na verdade, sempre foi um desafio, né? Mas
que a senhora pensa sobre o futuro do transporte coletivo em Blumenau e se a senhora está satisfeita como a forma como está hoje. Com certeza, Danúbia, a gente trabalha todos os dias focado na melhoria de todos os serviços públicos aqui no município de Blumenau e com transporte público não é diferente. Como disse aqui, a pandemia nos trouxe um desafio e um impacto muito grande, onde uma empresa que foi contratada e que transportava, em média, 110 mil pessoas, acabou transportando aí durante a pandemia 10, 20, em alguns momentos parou, né, de transportar e só transportava profissionais de saúde para atender os locais de atendimento à saúde aqui no município, por determinação, inclusive, do governo do estado e do governo federal, em algumas atitudes que tiveram que ser tomadas no enfrentamento à pandemia. Não é diferente de qualquer comércio, de qualquer empresa que a gente tem, onde a gente tem uma situação prevista, né, de um recurso previsto para poder subsidiar a manutenção, o custeio e a existência da empresa, não é diferente com a empresa de transporte. Então, assim, dizer que estamos satisfeitos com o que está aí, não estamos. Precisamos melhorar? Precisamos. Mas estamos conseguindo manter a empresa aqui no município, prestando serviço para a população, independente se caiu a demanda, como tínhamos e como temos hoje, mas essas pessoas que usam o transporte, que hoje já está praticamente aí em 50, 60 mil usuários, são pessoas que realmente precisam e que a gente vem trabalhando fortemente, com muita responsabilidade, para melhorar dia a dia os serviços aqui no município de Blumenau. Agora, falando com toda a sinceridade, que inclusive nós duas temos, a impressão que eu tenho é que desde o início a Blumob não está satisfeita, a Piracicabana, porque desde o início são reclamações, são pedidos, né? E falo isso com todo respeito à empresa, ao poder público, às pessoas que necessitam, né? Que passaram por muitas dificuldades, até porque eu cheguei a fazer matéria na época de até porta. No banheiro do terminal que não tinha. Então, a impressão que eu tenho é que a Blumob é que não está satisfeita aqui na cidade. Será que não, e sendo bem sincera e perguntando isso, de coração, será que não há o risco dessa empresa daqui a pouco sair ou do município ter que arcar com mais responsabilidades, mais do que já tem ajudado? Então, é o que eu disse. Nós temos o desafio de ofertar o serviço para a população, né? Se a Blumob está satisfeita ou não, logicamente, como eu falei, ela tinha aí uma previsão de arrecadação com o número de pessoas que transportava no início do seu contrato, né? E com a pandemia, né, realmente o impacto foi muito grande. Então, eu também vejo um esforço da parte da empresa para manter o serviço aqui. Né? Então, com certeza o prefeito Mário tem muita responsabilidade em relação a tudo aquilo que envolve os serviços públicos ofertados aqui para a população de Blumenau, e eu tenho acompanhado o dia a dia em relação a essa discussão, né? Então, eu vejo que muita coisa tem a melhorar, mas se a gente não fizer um esforço de todos, né, na verdade, em relação a essa situação, pode ser pior, né? Então eu vejo que tudo aquilo que pode ser feito, né, em relação por parte da empresa, por parte do governo, né, e por parte da população também, né, em saber entender, né, o momento que a gente passa em relação a essa pandemia e os impactos que ela trouxe, é um esforço coletivo, né, de todos nós. Isso aí, até me perdi aqui no, nos comentários. O povo está elogiando, que é um assunto muito bom, que a gente deveria ter falado. Deixa eu ver aqui. Me perdi, gente, mas eu vou achar. Eu vi aqui que tem um comentário ali que a pessoa botou assim: não vai ser lido. Vai ser lido, sim. O que que é isso? Aqui não nos falta coragem. Deixa eu ver aqui. Eu me perdi. O Carlos Eduardo disse. Parabéns por estar nessa posição, está parabenizando a senhora. E pense na possibilidade de fazer PPP na saúde bucal, unidades móveis atendendo os SFs.
que não tem atendimento odontológico. Ele deu uma sugestão, então aqui sugestões super bem-vindas, é assim que a gente constrói uma cidade melhor. Então, muito obrigada. Recado aqui já repassado à vice-prefeita. Ele, para mim, representa todo aquele que trabalha com seriedade. Ah, estava falando com relação às causas. Marlene agradecendo pela resposta. Olha, gente, se eu passei, por favor, mandem ali recadinho. Eu não consigo realmente, enfim. Deixa eu ver aqui. Marcos Vinícius assistindo. Marisete, muito obrigada. O Diogo Louro, ainda aqui tudo funciona, jamais poderemos reclamar. Quem vem de outro município sabe muito bem que Blumenau está à frente dessa questão. Silmara, as pessoas vão bater na porta porque é um dever do eleitor cobrar de quem elegeu. Isso aí, eu sempre digo isso mesmo. Tem que cobrar, a gente tem que participar da política, senão a gente não vai melhorar as coisas, não. Deixa eu ver aqui. Não, não, eu já me perdi aqui, o pessoal está conversando. Deixa eu ver. Valdecir Mengarda. Qual a posição, a avaliação sobre o papel de Blumenau em pensar a região metropolitana como perspectiva de pensar além dos muros? Isso é muito importante, né? Porque tem gente que é contra, tem gente que é a favor. Qual que é a posição da senhora sobre isso? Na verdade, Blumenau hoje é referência a nível de região da ANVI, a nível para alguns procedimentos, até extrapolando essa situação da regionalização, né? Essa discussão de região metropolitana, ela é antiga, né, Mengarda? Já vem de muito tempo, né? Eu acho que precisa ter mais discussões em relação a essa situação, em relação a reestruturação das regiões metropolitanas, que em algum momento funcionou muito bem, né, e com o passar do tempo algumas deixaram de existir e algumas situações até pararam essas discussões em relação às regiões metropolitanas, mas eu vejo que os encontros que se têm em relação às discussões aqui na região. A gente faz esse papel, né, de discutir além dos muros, né? Então, Blumenau sempre tem essa preocupação de tudo aquilo que é implantado aqui, qual o impacto que traz para nossa região e para a macro-região, né? Então, assim, eu não vejo que Blumenau está focado somente no município, não. Nós temos muitas situações hoje na área do turismo, na área da saúde, na área da assistência, que Blumenau virou referência, né, e até a nível de Santa Catarina para algumas situações, como aqui falei, né? Na área da saúde, eu posso falar com mais particularidade que Blumenau é referência aí em alguns procedimentos para 53 municípios do estado de Santa Catarina, né? Na área de neuroendovascular, na área de transplante a nível nacional, né? Então, assim, acho que a gente pode dizer que hoje Blumenau tem essa abertura, né, dessa discussão a nível não só de município, de região, mas sim de estado. Mas acho que a gente tem que voltar a pensar nessa situação da discussão de região metropolitana. Tem sido um desafio, né? Até porque cada município aí está fazendo, por exemplo, vou dar o meu exemplo que eu entendo da causa animal, cada um trata de um jeito. E aí, quando aqui tem lei e ali do lado não tem, né? Mais fácil você jogar o problema para outra cidade. Então, realmente falta uma discussão ali de pensar de forma regional mesmo, né? Fernanda! Nossa amiga, inclusive falando de proteção animal, Fernanda, grande protetora aí do bairro Progresso, em Blumenau. Deixa eu ver aqui, Silmara, concurso. Por que que a prefeitura não faz mais concurso para a contratação desses e demais profissionais? Acho que ela está se referindo, inclusive, com relação a esse edital que vocês vão abrir, por exemplo, para veterinários, né? A Lei 173, ela não permite que os municípios ampliem a contratação de profissionais, de novos servidores, diante do decreto de pandemia que vence no final desse ano. Então, diante dessa lei federal, os municípios estão impedidos de fazer qualquer concurso público, de fazer qualquer contratação que aumente os cargos dentro das prefeituras,
né? Então, isso não é uma lei do município, é uma lei federal que dá essa situação dos municípios não poderem fazer concurso público nesse momento. Nós só podemos contratar servidores que realmente estejam focados aí no enfrentamento à pandemia. Respondido, uma questão de legislação. Fernanda está dando um recado para a senhora que no município de Penha, essa questão das castrações aí deu super certo. Elas funcionam muito bem, então está dizendo aí para talvez o município levar como base, né, esse projeto de Penha. Está dando um recado. É, deixa eu ver quem mais aqui. São muitos comentários, né? Enfim, pessoal comentando direita e esquerda. Ó, não quero saber, gente, aqui eu quero saber da pergunta, a resposta. Pessoal comentando aqui. Diogo respondeu ali, né, com relação a essa legislação. Gal Lisboa, muito boa noite para você. Obrigada, Gal. Gal, uma mulher espiritualizada. Sou muito fã de Gal Lisboa. O Otacílio disse que é uma vergonha. Agora nem lembro, Otacílio, acho que é com relação ao transporte coletivo, né? Não lembro aqui. Silmara, por que a prefeitura desativou as estações de pré-embarque? Na verdade, essas estações elas já estão desativadas há muito tempo, né? Não foi nessa gestão, já foi em gestão anterior. Então, assim, talvez por necessidade, talvez por questões de reestruturação do serviço de transporte público, enfim, né? Não sei precisar quando isso aconteceu e qual foi o motivo. Ok. O Alex, obrigada aí, muito obrigada mesmo por acompanhar a gente. A Vânia, também é fã da senhora, muito bom ouvir a nossa vice-prefeita. Eu estou olhando aqui para baixo, ó, gente, às vezes eu olho para baixo, não estou dormindo aqui na entrevista não, é porque fica mais fácil de ler, fica mais pertinho aqui do que da câmera que está distante. A Silmara disse, acho que seu comentário não será lido. Não sei qual que é o comentário, mas aqui eu leio, Silmara. Aqui a gente tem essa questão da transparência, de realmente buscar aí as versões de todo mundo. Então, aqui a gente lê mesmo. Não sei aí, aqui a gente lê. Pode mandar ali o que você acha. Fernanda, obrigada aí pelo elogio. O Eri está questionando que realmente saiu numa página de jornalismo, né, num veículo, né, que esses 10 milhões saíram da saúde para ir para a Blue Mob. Conheço. E a Silmara questiona, né? Eu acho que essa pergunta realmente, Silmara, fica complicado porque não era da pasta da vice-prefeita naquela época, né? Então, não teria por que eu questioná-la com relação a isso do porquê não houve ajuda à empresa Nossa Senhora da Glória, enfim, né, o consórcio siga naquela época. E aqui ela está questionando realmente, né, que essa questão da qualidade do transporte coletivo, que é aquela demanda que a gente passou, que sabe que está difícil, né? E vou passar uma demanda que, inclusive, a própria Blue Mob tem a dificuldade de falar com a imprensa, e a gente já falou isso algumas vezes, falou, inclusive, no Conversa na Rede, que é o programa aqui com os apresentadores do Informe, que falta também uma transparência por parte da Blue Mob de falar com a imprensa para responder essas demandas da comunidade. Então, aqui a gente fala mesmo, Silmara, não tem porquê, né? E a gente fala para os nossos entrevistados, assim como a Maria Regina já me deu entrevista em outra oportunidade, que aqui a gente realmente, a gente fala porque é nossa função representar a comunidade. E, claro, faz essas perguntas com todo respeito e tudo mais, né? E eu tenho ciência também de que a Maria Regina responde porque sabe, né, da importância do cargo dela, né, e do quanto é importante a pessoa pública fazer uma prestação de contas do que está acontecendo. Deixa eu ver aqui, Silmara. Silmara tem vários comentários aqui nas várias esferas. Transporte coletivo, falou com relação aos cargos comissionados. Deixa eu ver aqui. Ah, eles estão ainda... A Silmara disse, obrigada por ler, isso aí. Isso aí, Silmara, que é assim, faca na bota, que a gente lê. Anair Jacinto, Anair, se eu não me engano, Anair, que foi presidente de uma ONG
aqui de Blumenau, né? Ela está questionando a demora com relação a urologistas. Isso eu tinha certeza que iam aparecer muitas perguntas com relação à saúde, né? Justamente por causa do seu conhecimento nessa área. Então, Danúbia, como eu falei aqui anteriormente, essa demora no retorno, não só na especialidade de urologia, mas também nas outras especialidades, cardiologia, neuro, enfim, ortopedia, né? É o desafio que a gente tem e que, com certeza, a gente está fazendo um planejamento, para atender essa demanda que está represada hoje no município. Então, né, a gente está fazendo de tudo para conseguir atender essas demandas num curto prazo de tempo aí, atendendo às necessidades da população aqui no município de Blumenau. Tem alguma área que é mais complicada, vice-prefeita? Por exemplo, nós temos algumas especialidades aí que historicamente sempre tivemos problemas no município, né? Não só nesse governo, como nos outros, né? Por exemplo, pediatras, reumatologistas, né? Há muito Urologia, tempo, urologia. a ortopedia. Né? A É, ortopedia é um gargalo ortopedia. muito grande que nós temos, né? Até por causa da questão, do número de acidentes que envolve todos os dias aqui no município, sempre com vítimas aí. Então, é um gargalo que nós temos e que nós estamos buscando, uma solução também para essa situação. Tá certo. Pessoal agradecendo ali. O Eri está dizendo aqui com relação ao jornalismo, é isso aí, Eri. Deixa eu ver aqui. E o Diogo dizendo que pelo tamanho de Blumenau e por conta da pandemia, né, que a gente tem problemas no transporte público, assim como qualquer outro município. É isso aí. Gente, já vou ler ali, a gente já passou de 1 hora de entrevista, eu sei, o quanto que isso. A gente já passou do horário aqui com a vice-prefeita, quero agradecer ela por estar respondendo tantos comentários assim. Eu vi ali que tem mais um, daqui a pouquinho eu vou ler. Mas antes, gente, eu quero agradecer aos nossos patrocinadores aqui do programa, né? Sem eles a gente não conseguiria fazer esse programa, que é o Grupo Suna. Quem quiser colocar painel solar, é todo um grupo especializado que tem engenheiros, eletricistas, eles fazem toda a parte do projeto, então é segurança para você, segurança de que você não vai ter problemas depois. Então, para fazer um orçamento para colocar o painel solar, você pode mandar aí um WhatsApp para esse número que está aparecendo na tela, que é o do Dárcio, 47 988 28 4831. Bate uma foto aí da conta de energia, manda para eles, que eles já fazem a simulação aí para sua casa, para o seu comércio. Inclusive, dá para botar o painel e para você gerar energia para mais de uma residência, mais de um comércio, então é muito legal. E também o pessoal da Pele Nua Estúdio de Depilação, a Pele Nua Estética aqui em Blumenau, que também tem um recado que agora é depilação a LED. Oi, pessoal, boa tarde. Agora a gente vai fazer uma sessão de LED na parte posterior da minha perna para vocês verem o quanto é rápido. Muito obrigada aos nossos patrocinadores. Deixa eu ver aqui chegando muitas. A Naíra agradeceu aqui pela resposta. Marlene, vice-prefeita grata pela sua resposta. Ótimo trabalho. Sei que a senhora irá ver sobre a saúde pública. Enfim, com relação aos exames de alto custo. E ela está agradecendo aqui. Eu vi que antes tinha uma pergunta aqui. Nossa comunidade continua sem ônibus. É o pessoal aqui do Concórdia, né? Se eu não me engano. É, do Concórdia. Nossa comunidade continua sem ônibus das 7 ao meio-dia. Sem ônibus para a comunidade voltar para casa.
após ir para o SF Valério José Estil para irem ao trabalho, sem transporte também para os próprios agentes de saúde. Importante passar essa demanda, né? Até porque eu penso que na sua função você não consegue escapar de tudo, são várias pastas, várias coisas, né? Ou até mesmo quando estava só numa pasta, é difícil a gente ficar ciente de tudo que acontece, né? Sim, com certeza, né? Eu vou anotei aqui já essa situação para ver de perto. Eu realmente, como falei, questão do transporte, algumas linhas deixaram de acontecer, outras estão sendo reestruturadas para atender as demandas da comunidade e vou ver isso com carinho também. Isso é muito importante. Obrigada aí, esse pessoal da Associação de Moradores do Concórdia sempre participa das nossas lives e eu acho importante passar essas demandas, até porque a gente vê o que precisa ser melhorado. Se realmente está acontecendo essa situação, não tem ônibus das 7 da manhã ao meio-dia, nem as agentes têm condições, né, de ir para o trabalho, quem dirá as pessoas que precisam do SF? Então, realmente é uma demanda muito importante. Eu tenho. Tenho certeza que a vice-prefeita vai olhar bem essa questão. Aliás, é um elogio, sempre que passa uma questão para a senhora resolve, né? E por isso acho que chamam de dama de ferro, porque dizem que ali, ó. Deixa eu ver aqui, ó. O Diogo dizendo que os problemas são pontuais, né? Que tudo irá se normalizar. Geraldo. Está aqui também na live, diz que parabenizando a senhora, né? Também pelo excelente trabalho aqui. Eu já estou quase encerrando, gente. Eu vejo que não param de chegar perguntas. Vou ler mais essa daqui, ó. Com relação à visita do ministro da Saúde, informou sobre a implantação de 52 novos ESFs. A área da saúde de Blumenau ainda carece de atenção. Profissionais não pararam nem um dia. Isso é verdade, né? Esse pessoal da saúde é guerreiro, ainda mais nesse momento de enfrentamento à pandemia, né? O medo, que assim como a gente teve medo, imagine eles ali que estão na linha de frente, né? E ele diz o seguinte: vemos enfermeiros sufocados com aumento da demanda e faltam médicos para atender a população também. Injusto terem congelado o salário desses profissionais que não pararam. Espero que agora me responda. Você acabou pulando minha pergunta. Ai, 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 Denise, eu não vi. Não vi realmente, porque aqui a gente pergunta. Aqui a gente não fica em cima do muro, não. Na verdade, essa questão das novas equipes de SF é toda uma reformulação que está sendo feito aqui no município, porque os ambulatórios gerais, eles não eram reconhecidos como unidade básica de saúde aqui no município de Blumenau, até porque essas questões, essa estruturação de ambulatórios gerais nos bairros, se você for ver toda a normativa do Ministério da Saúde na configuração da atenção básica, não existe município algum, né? Ou é unidade básica de saúde, ou é unidade de especialidade, como policlínicas, enfim. Então, é uma situação que o secretário Winton, junto com a sua equipe, tem trabalhado bastante nessa discussão, e o Ministério da Saúde reconheceu as unidades, de ambulatórios gerais como unidade de atenção primária. E é essa reestruturação que está acontecendo e que vai acontecer aqui no município de Blumenau. Então, por isso, essa ampliação de equipes de estratégia de saúde da família, comentada pelo ministro quando esteve aqui em Blumenau, na sua visita para ver de perto, né, o reconhecimento que Blumenau estava tendo em relação ao enfrentamento à pandemia, e veio in loco conhecer. Então, é isso que está acontecendo, a reestruturação da atenção primária aqui no município de Blumenau, ampliando também essa questão para os nossos ambulatórios gerais. Isso está certo, esse número 52 novos SFs, é isso? Eu não sei precisar se é esse quantitativo todo de equipes, não, tá? Eu não tenho, eu teria que confirmar isso com a equipe da Secretaria de Saúde. Até porque é muita coisa, né? É muita Sim. coisa. Agora a Denise agradeceu e agradeceu a nós duas, ó. Já está até chamando senhora prefeita, é isso? Vice-prefeita, Denise. A Nadir agradecendo, ótima entrevista, né? Muito obrigada aí a cada um de vocês. Vini, a gente está quase encerrando aqui, mas olha só, o Vini questionou com relação à legislação de fiscalização de poluição sonora, som alto.
Tem algum projeto com relação a esse assunto? Vini, já tem até uma legislação, inclusive Blumenau tem uma legislação específica sobre isso. É a lei do psiu, né? Chamada, A Lei Psiu. inclusive coordenada aí pela Polícia Militar, junto com, em parceria com o município, né? Ela vem acontecendo, tenho recebido relatórios aí do comandante, né, do coronel, que realmente faz um trabalho árduo aqui no município de Blumenau em relação a essa situação da segurança pública e também atendendo essa legislação do psiu, né, em relação a essa questão sonora aqui no município de Blumenau. Eu vejo que muito mais do que legislação, às vezes falta um bom senso, né, gente? Né? Muito, né? É uma vergonha a gente ter que precisar de lei para, enfim, acontecer alguma coisa, né? Para ir lá a polícia na casa. O Eri está falando que a lei psiu não funciona como a população realmente merece, infelizmente. Mas existe uma legislação, sim, e aí a gente tem que cobrar essa questão da fiscalização, que funciona ou que não funciona, da nossa Câmara de Vereadores. Né? É isso, eu estou vendo aqui que tem vários comentários, mas enfim, a gente já está aí com 1h30 quase de entrevista, né? Silmara está perguntando aqui, com todo respeito, você trabalha para a prefeitura? Só por curiosidade, espero que a sua pergunta tenha sido, Silmara, para a vice-prefeita. Ela sim trabalha para a prefeitura. Eu não, eu sou uma jornalista e estou aqui para ouvir os dois lados. Esse é o papel do jornalismo. Não é estar sempre criticando, é ver as duas verdades, as duas versões, né? Esse é o papel do jornalista. E se tem alguém que cobra, Silmara, sou eu. Até porque eu leio todas as perguntas aqui, os meus entrevistados não têm acesso às perguntas anteriormente. Então, espero realmente que esse seu comentário tenha sido para a vice-prefeita e não para mim, né? Não, foi para vocês duas a pergunta, para mim não se encaixa. Né? Até porque sou jornalista e espero aí que você entenda o meu trabalho. É isso. Já estamos quase finalizando. Quero agradecer a vice-prefeita, né, por ter respondido todos os comentários, né? Inclusive, Silmara, ela leu todas as questões que foram colocadas aqui. Eu sempre peço para os meus entrevistados, para que a gente tenha esse respeito com a comunidade, entenda que é um programa como esse é uma oportunidade das pessoas terem acesso às autoridades. Ah, o Eri foi para o Diogo, não para você, Danube. Então, desculpa, Silmara, desculpa mesmo. Já achei que eu tinha sido ofendida aqui. Não, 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 Silmara, desculpa. Mas, enfim, essa é a proposta do programa, fazer perguntas que até então não foram feitas, e para que a comunidade, né, tenha a oportunidade também de questionar as autoridades, como a gente fez hoje aqui. Então, só tenho a agradecer, vice-prefeita, por responder com carinho a todas as pessoas. A gente sabe que muitas vezes a gente não consegue ter ciência de tudo que acontece na cidade, né? E a entrevista foi tranquila, não foi? Todo mundo fala que eu pego no pé. Foi super tranquila, não foi? Foi, com certeza. Com Ia certeza. ser pior se fosse com o Alexandre Gonçalves. Ele fala que eu pergunto, não, o Gonçalves é muito mais direto que eu, né? Então, foi muito tranquilo. Quer fazer alguma consideração aí antes da gente terminar? Então, Dona, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui também, ouvindo as demandas da nossa comunidade, de todos que participaram aqui também. Um agradecimento especial a todos, né? Vocês que realmente puderam me proporcionar esse momento único de estar aqui, a você, Danube, com todo o carinho, admiração que tenho por ti, né, por todo o teu trabalho. E com certeza já passei também por entrevista com o Alexandre, né, também e ao vivo, né, então também não é Nenhum dos fácil. dois é fácil, né? Pode reconhecer. Aqui no programa a gente fala mesmo. Tem autoridade que deve pensar: ah, meu Deus, aquele jornalista, vou tentar escapar. Não, estou sempre à disposição. Então, obrigada pela oportunidade de estar aqui, dando um beijo grande, né? E sempre à disposição, sabes que pode, né? Tens meu contato e sempre que a Danube sempre que recebe alguma demanda, né, da comunidade, acaba passando para mim. Eu sempre que possível respondo, né? Então é dessa forma que a gente vem trabalhando aqui e dizer novamente, né? Eu estou à disposição, trabalhando com muito afinco ao lado do prefeito Mário, focada na melhoria da vida das pessoas que moram aqui, melhorando a cada dia mais todos os serviços públicos ofertados aqui para nossa população. E é assim que a gente segue e seguirá,
nos próximos dias aí, frente ao governo aqui do município de Blumenau. Obrigada, Danube, e a todos que acompanharam a nossa entrevista. É um desafio, é um desafio. Eu só tenho a parabenizar, né? Primeiro, é uma coragem estar numa função pública. Hoje em dia, internet que é terra de ninguém, gente, que todo mundo xinga, manda isso, faz aquilo. Realmente tem que ter aí, ó, uma mente muito boa, uma mente preparada para se ter um cargo público, né? E é um desafio grande. Então, a gente torce que todas as autoridades do município, do estado, do governo federal sejam iluminadas para que façam sempre o bem para a população, né? Porque geralmente são os mais necessitados que são os mais atingidos. Então, quero agradecer de coração. A senhora sempre responde às demandas. Então, se é dama de ferro, se não é, não sei. Mas que dá um jeito de resolver, resolve, né? Então, muito obrigada mesmo, de coração. Quando a gente colocou o seu nome aqui para a entrevista, eu e Alexandre Gonçalves ficamos muito felizes quando você aceitou aqui a ideia, porque tem gente que foge, viu? Tem gente que foge do ao vivo aqui. Então, muito obrigada mesmo, de coração. E a gente se encontra por aí em outras oportunidades, em outras pautas. Obrigada a vocês, todos que acompanharam. Peço que compartilhem essa live, sigam os nossos canais. E agora temos o Vale dos Pets Blumenau, gente. Já vou aproveitar antes de finalizar fazendo o nosso merchan. Temos um novo portal de comunicação na cidade, agora voltado especialmente para a área pet. valedospets.com.br. As pessoas que estão aí, peço que já nos sigam no Instagram, no Facebook, acessem o nosso site, que tem muita informação legal aqui sobre Blumenau e região. Gente, um beijo grande, uma excelente semana. Muito obrigada e até a próxima terça-feira. Até lá.